Hoje eu vou te mostrar como montar looks diferenciados com conjunto de malha, isso mesmo. Com muito conforto, estilo, elegância e mesmo visual. Vem comigo porque no Júlio da Sul temos vídeos todos os dias. Amores, se você também preza pelo conforto, mas não abre mão de um visual mais sensual, mais elegante, sofisticado, fique comigo até o final desse vídeo, porque eu vou te mostrar três opções de looks com um conjunto básico em malha. E eu vou te mostrar o poder da composição desse seu look, dos truques de styling e dos acessórios corretos para cada produção. Olha só esse conjunto, que maravilhoso, é um conjunto da Tricomix. Depois eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo para vocês. E a cor dele é uma cor que me favorece demais, que é o fúcsia. Aliás, se você for comprar algum conjunto em malha, já escolha um conjunto que esteja dentro da sua coloração pessoal, dentro das cores que te favorecem, se você é alto ou baixo contraste, se você fica bem de cores de tons terrosos ou cores mais vibrantes. Eu, como tenho aqui essa pele mais clara, um cabelo castanho, essa tonalidade do fúcsia cai muito bem. Então, toda vez que eu vou comprar um conjunto, que eu sei que eu vou usar bastante, desde aquele dia de preguiça em casa, no final de semana, a uma balada, a uma reunião com pessoas importantes, enfim. É um conjunto que eu vou, de fato, otimizar. Claro que eu vou escolher uma cor que me favoreça. Então, essa é uma dica bem legal para você já se atentar na hora de comprar um conjunto para você chamar de seu, né? Isso é muito bom quando a gente fala conjunto para chamar de seu. Antes de eu trazer os looks, eu quero pedir para você curtir esse vídeo aqui no YouTube. É muito importante que você curta, deixe seu comentário, que você compartilhe as nossas dicas. No Júlio da Sul nós temos vídeos todos os dias e vídeos maravilhosos. Eu quero inclusive saber de vocês, o que vocês estão achando do Júlio da Sul? Comentem aqui. E o Júlio da Sul, na verdade, é uma campanha para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Então aproveite já para se inscrever se você ainda não é inscrita e acione o sininho, porque aqui nos meses normais a gente tem vídeos de segunda, quarta e sexta às 8 horas da noite. Mas em julho nós temos um encontro marcado every day, todos os dias às 8 horas. Bom, o primeiro look que eu trouxe para vocês é de fato esse visual mais despojado mesmo com um conjunto de malha. Eu apenas coloquei um tênis branco mega confortável, fiz um cocão assim no cabelo, porque eu acho que o coque também remete a esse visual mais despojado mesmo, e finalizei com a terceira peça. Uma bela jaqueta jeans, na verdade é um jeans resinado, que tem ali até uma brincadeira metalizada da Vanessa Matéria. Essa jaqueta é lindíssima, eu amo. E apenas joguei nos ombros, assim, fazendo uma proposta bem fashionista. Agora, atenção aos detalhes. Eu tô com um colar mais compridinho, um brinquinho que tem uma brincadeira desigual ali em cada uma das orelhas. É um pequeno detalhe que faz diferença nessa proposta desse visual. E ali na barra da calça, como essa é uma calça de malha que fica ali rente ao ossinho do pé, ali do tornozelo, eu resolvi deixar um pouco mais de tornozelo à mostra, porque essa é uma proposta, uma ideia, que deixa o look um pouco mais elegante e sensual, sem ficar aquele abarrofado, aquele acúmulo de tecido ali próximo do pé. Isso não é muito elegante. Então eu resolvi fazer uma dobra. Esse tipo de dobra é excelente para você que compra calça e a calça fica longa. Se a sua calça tiver o corte reto ou um corte skinny, é só você dobrar para dentro, como eu fiz, e aí você faz uma nova barrinha para fora. Nós chamamos isso de barra italiana. E é uma dica que salva a vida na hora de montar o seu look e você não precisa ficar presa ali esperando a calça ir para conserto, depois voltar para você usar. Bom, e olha como esse look ficou uma proposta super descolada mesmo para usar no dia a dia. Final de semana, ir no shopping com as amigas, com a família, enfim, para o seu dia a dia mais confortável. Agora, se você tem uma balada, uma festa noturna, você quer chegar impactando num jantar, numa festa diferenciada, remetendo aí a um ar mais sensual, eu tenho uma outra dica para você. Olha só esse segundo look, que eu apliquei essa técnica de pegar um cropped e encaixar esse cropped para dentro do sutiã. Essa é uma dica muito legal, gente, para você que não tem cropped em casa ou quer colocar a barriga para jogo mesmo. Mas atenção, para o seu look ficar elegante, quando você for fazer uma amarração como essa, de um cropped bem alto mesmo, tem que estar com uma calça de cintura alta, uma calça hot pants, como eu escolhi aqui. Repare que é uma calça bem alinhada naquela cintura mais alta, e eu inclusive finalizei essa proposta com uma faixa preta
aqui fazendo aquele arremate do meu look, né? Deixando esse visual bem mais interessante. Essa dica de encaixar a blusa dentro do sutiã vale você também encaixar o centro para fazer aquela curvatura bem bonita desenhando o seu seio. É um ar bem sensual para essa mesma proposta do look. Nos pés, eu coloquei um escarpão preto também com amarração, conversando com as tonalidades presentes no cinto e nessa linda bolsa. Uma bolsa toda de cetim, com brilho e bastante imponência para um look balada, bebê. Você acha que eu iria impactar na balada com esse look? É uma proposta bem jovial. Mas se você está me assistindo e pensando, nossa, mas desse jeito eu não usaria? Não se preocupe, porque aqui nós agradamos a todas as mulheres, todos os estilos de mulheres. Olha essa última ideia aqui, bacana, que é uma proposta mais elegante mesmo, sofisticada, e que daria para você usar até num ambiente corporativo, no seu look trabalho. É exatamente essa que eu tô usando, que inclusive é uma ideia que eu até me identifico mais. Eu tô com o meu conjunto aqui, eu deixei a calça solta mesmo, estou com cropped no tamanho original dele, que não fica nada de pele à mostra. Coloquei nos pés um lindo escarpin nude puxado pro tom de rosa, que ajudou a alongar a silhueta também, e finalizei com a terceira peça sendo este blazer off-white, que também é outro coringa que todo mundo deveria ter no seu guarda-roupa, um blazer off-white, que ele vai com tudo e ajuda a trazer aquele ar mais de sofisticação para o seu visual. Nas mãos eu tô com uma clutch off-white também, que deu match nesse look. Um brinco da mesma tonalidade do meu escarpin, finalizando essa produção bem elegante. E aí, meus amores, eu quero saber de você. Quais desses três looks com o mesmo conjunto em malha você usaria? Ou você usaria os três looks? Já aproveite para me contar aqui, ó. Tem um Reels maravilhoso dessa mesma produção que eu postei lá no meu Instagram. Corre lá para me seguir, que é @suellenarrigo. E tem o meu TikTok também, @suellenarrigo, com muitas dicas bacanas todos os dias. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Lembre-se que a gente tem encontro marcado amanhã, às 8 horas da noite. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.